Queridos irmãos, no Evangelho de hoje, Jesus deixa claro: segui-lo é assumir a cruz, renunciar a tudo o que se tem, até mesmo a segurança da família. Rezando pelos enfermos e dependentes químicos, no primeiro dia da novena em honra à Nossa Senhora de Guadalupe, pedindo: amparai os desempregados, iniciemos esta quarta Mariana e esta celebração cantando. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Conosco vem caminhar, Santa Maria vem. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nosso primeiro pedido nesta Santa Missa é o perdão, para que o nosso coração esteja mais aberto para acolher a bênção e a graça do Senhor. Por isso, convido você que está aqui, você que está nos acompanhando em casa, vamos fazer o nosso pedido de perdão. Olhemos para a nossa vida e vamos dizer a Jesus nossos erros, falhas, fraquezas. Vamos pedir que Ele derrame sobre nossa vida a misericórdia. Confesso a Deus, Pai Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, confesso que pequei por pensamento, palavras, atos e omissões, por minha culpa, tão grande culpa. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós, piedade. Virgem Maria, aos santos e anjos, e a vós, irmãos, eu peço que rogueis a Deus, que é Pai poderoso, para perdoar a minha culpa, tão grande culpa. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós.
Deus Todo-Poderoso e rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Rezemos nas intenções de Bernadette Stein de Almeida, Cariacica, Espírito Santo. Nilce Aparecida Ferreira, Sulina, Paraná. Maria José da Silva, Barra do Bugres, Mato Grosso. E lembramos, você já deixou seu pedido de oração ou agradecimento? O pessoal do nosso call center está preparado para receber a sua ligação. Não deixe de interagir conosco. Ligue agora para o número que está aparecendo na sua tela. Durante todo o dia, rezaremos por suas intenções. Ó Deus de poder e misericórdia, que concedeis a vossos filhos e filhas a graça de vos servir como devem, fazei que corramos livremente ao encontro das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Atentos, acompanhemos agora a liturgia da palavra. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, não fiqueis devendo nada a ninguém, a não ser o amor mútuo, pois quem ama o próximo está cumprindo a lei. De fato, os mandamentos: não cometerás adultérios, não matarás, não roubarás, não cobiçarás. E qualquer outro mandamento se resume neste: amarás a teu próximo como a ti mesmo. O amor não faz nenhum mal contra o próximo. Portanto, o amor é o cumprimento perfeito da lei. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 111, que tem por antífona: feliz quem tem piedade e empresta. Salmodiemos. Feliz quem tem piedade e empresta. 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 Feliz o homem que respeita o Senhor e que ama com carinho a sua lei. Sua descendência será forte sobre a terra. Abençoada a geração dos homens retos. Feliz quem tem piedade e empresta. Feliz quem tem piedade e empresta. Ele é correto, generoso e compassivo, como luz brilha nas trevas para os justos. Feliz o homem caridoso e prestativo, que resolve seus negócios com justiça. Feliz quem tem piedade e empresta. Feliz quem tem piedade e empresta. Ele reparte com os pobres os seus bens. Permanece para sempre o bem que fez, e crescerão a sua glória e seu poder. Feliz quem tem piedade e empresta. Feliz quem tem piedade e empresta. Feliz quem tem piedade e empresta.
Feliz quem tem piedade e empresta. Com alegria, aclamemos o Santo Evangelho cantando. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, grandes multidões acompanhavam Jesus. Voltando-se, ele lhes disse: se alguém vem a mim, mas não se desapega de seu pai e sua mãe, sua mulher e seus filhos, seus irmãos e suas irmãs, e até da sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não carrega sua cruz e não caminha atrás de mim, não pode ser meu discípulo. Com efeito, qual de vós, querendo construir uma torre, não senta primeiro e calcula os gastos, para ver se tem o suficiente para terminar? Caso contrário, ele vai lançar o alicerce e não será capaz de acabar. E todos os que virem isso começarão a caçoar, dizendo: este homem começou a construir e não foi capaz de acabar. Ou ainda, qual o rei que ao sair para guerrear com outro, não se senta primeiro e examina bem se com 10.000 homens poderá enfrentar o outro que marcha contra ele com 20.000? Se ele vê que não pode, enquanto outro rei ainda está longe, envia mensageiros para negociar as condições de paz. Do mesmo modo, portanto, qualquer um de vós, se não renunciar a tudo o que tem, não pode ser meu discípulo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, a nossa reflexão da palavra de Deus que acolhemos nesta manhã. Somos cristãos e, como nós ouvimos no Evangelho, Jesus precisa de discípulos fiéis. A fidelidade que precisa acompanhar a vida de todo discípulo, de todo cristão. E Jesus hoje no seu Evangelho, ele vai nos dizendo o que precisamos estar fazendo para que sejamos fiéis discípulos do seu reino. O desapego, a renúncia, o assumir a cruz de cada dia, são palavras fortes do Evangelho de hoje e que vão nos ajudando a se esforçar em praticar esta vontade de Deus, que reconhecemos, não é fácil. Porque a vontade de Deus se esbarra na nossa fraqueza, na nossa limitação,
Mas é por isso que nós estamos aqui, por isso que você está nos acompanhando em casa, para que Cristo seja força na sua vida, para que você diga a Ele no dia de hoje: quero cumprir com fidelidade os seus ensinamentos. Ele precisa de mim, precisa de você, precisa de todos nós. O seu reino que precisa ser propagado cada vez mais. E é importante que cada um nesta manhã olhe para si. O que preciso desapegar? O que preciso renunciar? Por que ainda não assumi a cruz minha de cada dia? Jesus está conversando com os fariseus. Ele sempre está conversando com os fariseus, homens que estão muito longe de viver a vontade de Deus. E Ele gostaria que cada um de nós pudesse vencer o fariseu que está em nós. O fariseu que procura fazer, mas não faz. O fariseu que diz que ama a Deus, mas não ama. E como nós ouvimos na primeira leitura, lá no final da leitura, o amor não faz nenhum mal contra o próximo. O amor é o cumprimento perfeito da lei. É isso que Jesus espera de todos nós. Sua vontade é o amor que não faz mal a ninguém, pelo contrário, o amor que faz somente o bem, e como Ele disse, é o cumprimento perfeito da lei. Desapego, renúncia, assumir a cruz de cada dia com essa intenção, para que, como Jesus, eu viva o amor. E vamos pedir a Nossa Senhora também nesta manhã que nos ajude a viver com tamanha fidelidade a palavra de Jesus como ela viveu. Amém. Amém. Podemos ficar em pé e façamos com muita confiança as nossas preces. Ao final de cada prece, rezemos: por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, atendei-nos, Senhor. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, atendei-nos, Senhor. Sustentai a Santa Igreja, para que continue firme a missão de nos ajudar a crescermos espiritualmente, para cumprirmos a exigência de Jesus, o desapego das coisas e das pessoas, nós vos pedimos. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, atendei-nos, Senhor. Ajudai os nossos governantes a se colocarem a serviço da construção do reino, governando em prol da justiça e da igualdade, nós vos pedimos. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, atendei-nos, Senhor. Dai-nos a coragem de Maria para abrirmos mão da nossa zona de conforto e enfrentarmos os desafios do discipulado, nós os pedimos. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, atendei-nos, Senhor. Rezemos juntos. Deus nosso Pai, Senhor do céu e da terra, tem compaixão de todos os que sofrem durante pela estiagem. Concedei-nos a chuva necessária para o abastecimento e a renovação da vida. Que a chuva seja para nós o sinal da vossa graça e da vossa bênção. Amém. Façamos juntos a oração para todos os dias da novena.
Ó gloriosa Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira das Américas, Tu és nossa Mãe compassiva, curai nossas penas, nossas misérias e dores. Acolhei-nos no aconchego do Teu manto. Escutai, Mãe, as nossas preces. Que você agora apresente o seu pedido, aquela graça que busca. Apresentamos o pedido de Lucilane Silva da Costa de Moraes, de Babacal, Maranhão, pela situação financeira da família Silva da Costa de Moraes. Maria Nunes de Araújo, Parnaíba, Piauí, pela alma de Olímpia Nunes Machado. Silvânia Dias da Silva, Fátima do Sul, Mato Grosso do Sul, pela situação financeira da família Dias da Silva. Colocamos aos pés de Nossa Senhora todos os pedidos que estão sendo feitos neste momento, principalmente pelos enfermos, desempregados, pelos jovens, pelas crianças, colocamos sob os cuidados de Nossa Senhora, que ela alcance todas as graças de junto de seu Filho Jesus, por nós que estamos aqui aos seus pés, suplicando. Amparai os doentes e desempregados, abençoai nossas casas e as nossas famílias, protegei nossos filhos, livrando-os das maldades e dos perigos deste mundo. Guardai nossos lares, escondendo-os dos olhos dos maus, que neles o nome de Deus seja sempre invocado com respeito e amor, que os seus mandamentos sejam observados com fidelidade, que vosso bendito nome, ó Mãe querida, seja sempre lembrado com muita devoção, que a palavra de Deus seja sempre meditada e seguida todos os dias de nossa vida, que a nossa obediência a teu Filho Jesus exale, tal qual rosa, um perfume de santidade. Amém. Mãe de Deus, clamamos a vós. Mãe de Deus, clamamos a vós. Coros dos anjos vos louvam, Maria, clamamos a vós, saúdam-vos todos os santos, Maria, clamamos a vós, o mundo astros vos louvam, Maria, clamamos a vós, a Santa Igreja vos louva, Maria, clamamos a vós, os homens na terra vos louvam, Maria, clamamos a vós, Mãe de Deus, clamamos.
oração do primeiro dia está na página 18. Santíssima Virgem, Nossa Senhora de Guadalupe, que sendo Mãe do Senhor, vos tornastes também Nossa Mãe, e assim vos revelastes ao humilde Juan Diego, anunciando a cura de seu tio gravemente enfermo, e prometendo amparo aos que se confiam ao vosso amor maternal. Sabemos, Mãe, que vosso olhar se volta com especial carinho aos enfermos, desempregados, aqueles que não têm voz nem vez, pois quereis que todos sintam a sua dignidade de filhos e filhas de Deus. Ó Mãe, tranquilizai-nos com a esperança da cura para as nossas enfermidades e daqueles por quem rezamos. Volvei os vossos olhos para nós, estes olhos que refletem como espelho a imagem do vosso filho Juan Diego. Olhai para nós, vossos filhos, e amparai-nos com o vosso amor. Dai-nos a graça da simplicidade e da pobreza de coração. Levai-nos ao vosso Filho, Jesus Cristo. Amém. Preparando a mesa santa, apresentemos a Deus a nossa vida. Você que está aqui no santuário, se desejar, pode fazer a sua oferta material. E você que nos acompanha pelos meios de comunicação, torne-se um associado. Ligue para 0 operadora 41 3221 6060 e nos ajude nesta obra de evangelização. Cantemos. A mesa santa que preparamos, mãos que se elevam a Ti, ó Senhor. O pão e o vinho, frutos da terra, duro trabalho, carinho e amor. Oh, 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 recebe, Senhor. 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 Flores, espinhos, dor e alegria, pais, mães e filhos diante do altar. A nossa oferta em nossa festa, a nossa dor vem, Senhor, transformar. Oh, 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 recebe, Senhor. Oh, oh, recebe, Senhor. Oh, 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 recebe, Senhor. Oh, oh, recebe, Senhor. A mesa santa que prepara, mãos que se elevam a Ti, ó Senhor. O pão e o vinho, frutos da terra, duro trabalho, carinho e amor. Oh, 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 recebe, Senhor. Oh, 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 recebe, Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que este sacrifício se torne uma oferenda perfeita aos Vossos olhos e fonte de misericórdia para nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário.
É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Quisestes que Ele fosse o fundamento de todas as coisas, e a todos destes participar de sua plenitude. Sendo verdadeiro Deus, despojou-se de sua glória, e pelo sangue derramado na cruz, trouxe a paz ao mundo inteiro. Elevado acima de toda a criatura, tornou-se a fonte da salvação para todos os que fazem a sua vontade. Por ele os anjos celebram vossa grandeza, e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos
de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo José Antônio e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Vós me ensinais vosso caminho para a vida, junto de vós felicidade sem limites. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Preparemos os nossos corações para esse encontro de amor com Jesus na Sagrada Eucaristia. Cantemos. Mãe, preciso aprender a caminhar contigo. Ensina-me a guardar o que
coração. Coração, me silenciar. Corpo de Cristo. Corpo de Cristo. Ensina-me a ficar aos pés do teu filho, mesmo na dor, mesmo no peso da cruz. Ensina-me a olhar nos olhos de Jesus. Mãe, preciso aprender a guardar o que ouço em meu coração, me silenciar. Mãe, ensina-me a ficar aos pés do teu filho, mesmo na dor, mesmo no peso da cruz. Ensina-me a olhar nos olhos de Jesus. Hoje eu preciso do teu colo de mãe, do teu amor de mãe, do teu carinho, da tua intercessão. Preciso descansar em teu colo, onde eu encontro efusão. Hoje eu preciso do teu colo de mãe, do teu amor de mãe, do teu carinho, da tua intercessão. Preciso descansar em teu colo, onde eu encontro efusão. Oh, preciso. Mesmo na tempestade, mesmo que se agite o mar, te louvo em verdade. Mesmo longe dos meus, mesmo na solidão, te louvo em verdade, pois somente tenho a ti, tu és a mim. Somente tenho a ti, tu és a minha herança. Te louvo em verdade. Oremos. Ó Deus, frutifique em nós a vossa graça, a fim de que, preparados por vossos sacramentos,
possamos receber o que prometem, por Cristo nosso Senhor. Amém. Atenção para alguns avisos do santuário. Você que está precisando desabafar e conversar com alguém, vem e receba o auxílio da Pastoral da Escuta, de segunda a sábado, das 11h30 às 14h, e na quinta-feira, das 17h às 20h. Para essas e outras informações, acesse o site do santuário, santuarioguadalupe.com.br. Nós vamos terminar a nossa Santa Missa, pedindo a bênção de Deus, através da intercessão de Nossa Senhora. Que essa bênção chegue também a todos aqueles pelos quais nós rezamos nesta manhã. Que essa bênção possa trazer aquilo que é preciso à vida de todos os nossos irmãos e irmãs. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Em nome do Senhor, ide em paz e que Ele sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Hoje eu preciso do teu colo de mãe, do teu amor de mãe, do teu carinho, da tua intercessão. Preciso descansar em teu colo, onde eu encontro efusão. Hoje eu preciso do teu colo de mãe, do teu amor de mãe, do teu carinho, da tua intercessão. Preciso descansar em teu colo, onde eu encontro efusão.